remédios caseiros para vermes. Existem remédios caseiros preparados com plantas medicinais como hortelã, pimenta, arruda e rábano, que têm propriedades antiparasitárias, sendo muito eficientes na eliminação dos vermes intestinais. Estes podem ser usados a cada 6 meses ou em pequenas doses de forma regular para manter o intestino limpo, mas também podem ser usados após a confirmação da presença de vermes intestinais como forma de complementar o tratamento indicado pelo médico. Alguns remédios caseiros com ação antiparasitária são: primeiro, leite com hortelã. Um ótimo remédio caseiro para vermes é leite aromatizado com folhas de hortelã-pimenta em jejum, porque ela é uma planta medicinal com ação vermífuga natural que mata e elimina os parasitas. Ingredientes: 4 talos e 10 folhas verdes de hortelã-pimenta, 100 ml de leite desnatado e 1 colher de mel. Modo de preparo: colocar o leite e a hortelã numa panela até ferver, depois deixar a mistura esfriar e acrescentar o mel. O leite deve ser tomado morno 1 hora antes do café da manhã e o processo deve ser repetido 7 dias depois, totalizando 2 doses. Segundo, chá de arruda com sementes de mamão. O remédio caseiro com mamão e arruda é ótimo no tratamento de vermes, pois a arruda é um potente vermífugo. Ingredientes: meia colher de sementes de mamão, 1 colher de folhas secas de arruda em uma panela e 1 xícara de água. Modo de preparo: colocar os ingredientes numa panela e deixar ferver, depois coar e beber morno durante o dia. Terceiro, chá de rábano silvestre. Um outro bom remédio caseiro para vermes é o chá de rábano silvestre. Ingredientes: 1 litro de água, 4 colheres de chá de folhas secas de rábano silvestre. Modo de preparo: ferver a água e acrescentar 4 colheres de chá de folhas secas de rábano silvestre, deixar repousar por 5 minutos, coar e tomar de 2 a 3 xícaras por dia. Para evitar os vermes, é preciso ter cuidados básicos de higiene, não andando descalço, evitando contato com águas poluídas e lavando muito bem todos os alimentos que não são cozidos antes de comer. Quarto, chá de matruz. O chá de matruz, também chamado de erva de Santa Maria, é um excelente remédio caseiro contra vermes porque tem ação vermífuga. Ingredientes: 250 ml de água fervente, 1 colher de sopa de folhas e sementes de erva de Santa Maria. Modo de preparo: adicionar à planta água fervente e depois deixar repousar por 10 minutos. Coar quando estiver morno e beber a seguir. Quinto, azeite de alho. O alho é ótimo para a eliminação dos vermes intestinais e pode ser consumido cru, mas este também pode ser consumido diariamente na forma de azeite aromatizado, porque ainda mantém suas propriedades vermífugas. Ingredientes: 500 ml de azeite, 3 cabeças de alho separados em dentes descascados. Modo de preparo: numa garrafa de aproximadamente 700 ml, coloque os dentes de alho descascados e suavemente amassados e depois acrescente o azeite e o ramo de alecrim. Tape devidamente e mantenha guardado no local seco e livre de umidade durante no mínimo 10 dias. Use este azeite para cozinhar os alimentos e temperar saladas ou sopas. Sexto, chá de artemísia. A artemísia, também chamada de erva dos vermes, é excelente para eliminar os parasitas intestinais. Ingredientes: 20 gramas de folhas de artemísia, 1 litro de água fervente. Modo de preparo: adicionar as folhas na água fervente e repousar por 5 minutos. Coar e tomar quando estiver morno 3 vezes ao dia. Gostou das informações?
Se você gostou, curta o vídeo, se inscreva no canal e compartilhe com seus amigos. O acompanhamento de um profissional da área é fundamental para uma boa saúde.